minha beleza, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você está assistindo esse vídeo. Então, hoje, sabadão, cheguei de serviço agora, trabalhei a noite toda e tô indo, como já tá tarde, não vou caçar em uma hora dessa. Mas tô indo no pesqueiro, né? Como sempre. E vou ver se passa uns peixinhos lá, né? Só pra dar uma diversão pra galera. Passar o tempo, né? Véspera pro Dia das Mães. Divertir um cadinho, né? É isso aí. Chegar lá, vou tentar bater umas curimbas. Tentar bater pintado e matrinchando. Vamos ver o que que sai pra nós lá. Fique com nós. Deixa, agradeço a todos, né? Se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe com a galera. Vamos chegar aos 1.000 inscritos, depois estamos sorteando uma câmera. Estou doidinho para sortear essas câmeras pra vocês. Beleza? Valeu, galera. Deixa a mão abraçar e bora pescar. Valeu. Aqui eu vou tentar bater pintado. Aqui, ó. Esse aqui é macarrão, porque ainda não vou lançar, o anzol não corta, não rasga o salame. Aqui, ó. Armando para pintado. Esse aqui é um anzol 7/0. Um costumado de aproximadamente 30 centímetros. Uma chumbada mais pesadinha para ter um lançamento alto. Isso que eu vou tentar bater uma trinchão. Que é a mesma coisa. Um macarrãozinho para não lançar, segurar. E esse aqui eu vejo, porque o salame, esse aqui não tá parando. Com o anzol meio pesado, ele tá afundando. Então esse aqui é só para ficar em cima. E como se ficar longe, tem uma visibilidade boa do anzol, beleza? Vamos ver o que que dá aí. Vou estar lançando e vou deixar aqui na espera aqui que eu vou preparar a massa para curimba. Vamos ver. Será que é matrinchando? Ah, não sei, acho que é. Quer tirar? Aí, Sandro. Como é que perco? Agora ele tira a foto, quer ver? Vai tirar a foto agora. Sandro agora vai tirar a foto ali, olha só. Comprou, é? É. Comprou? É. Estou te ajudando, hein? Grupo lá dos camaradas. Deixa eu ver se eu tenho. Nossa! Não sei não, rapaz. Vai estar doido? Olha lá dentro de mim, cara. Eu vi pra muita cara tirar. Ó, Não pode descarregar. Pode ser para a cu também, né? Pode. A sua varinha, parceiro. Ah, isso aqui é as petiti. Quer ver aquela ali, ó. Aquela ali que vai. Deixa eu parar se eu salvar a sua cintura pra não cair dela. Agora viu? É? Não tem nada a ver aqui. Que é isso? Você tem andado pra tirar aí? Não é tubarão, né? Bagre? É catfish. Aquele bagre africano. O que você vai saber, mano? Eu? Não sei. Eu gosto desse bicho aí. Olha ali, ó. Parei de ver esse bicho. Vou tirar pra você. Ô, Sandro! Fala comigo. Olha o tamanho do bagre. Eu vou ver. Olha demais, meu. Peraí. Eu vou tirar a foto. É uma merda? Desengraçado, tira aí. Os anzão. Não, cortar ali, caramba. Tira aqui, pô. Cadê o alicate? Dá lá, pega o alicate lá. Você bosta, curimba. Não gosto nem de ver esse curimba. Curimba. Fiz um kibizinho. E aqui. Depois vai ver qual que vai pegar. Se pegar o grude nós no chicote menor e o fígadozinho num pouquinho maior,
Vou estar lançando lá, vamos ver se em qual que se sai, vamos ver se chega aí, beleza? Aí o grude, figo, o kibe, vamos ver se sai pra nós, beleza? Vou estar lançando.